Boa tarde, pessoal. Depois feita a fiação da máquina, olha só. Olha o trabalho com a máquina já, como ela corta. Beleza? Gostou desse conteúdo? Se inscreva no canal, compartilhe esse vídeo, dá o like. Vou postar mais vídeos sobre máquina Filizola. Ok? Show de bola. Obrigado, meu amigo. Show de bola.